Helena Raquel foi a preletora da noite de abertura dos 25 anos da Comadesf, esse congresso que a cada 3 anos acontece com a mocidade da Assembleia de Deus Ministério Sul Fluminense. Missionária Helena Raquel, que vem lá de Queimados e trouxe uma palavra muito preciosa, e o presidente da Comadesf, o pastor Marcelo, ainda mencionou após a pregação: já sai no primeiro dia com a minha vitória. A gente geralmente espera essa palavra gradativa, né? Quando são vários dias de evento, de culto, de congresso, mas no primeiro dia Deus já falou sobre vitória no meio desse povo. É verdade, Deus ele tem sido generoso com seu povo, com a sua igreja, e hoje aqui não foi diferente. Sempre um grande prazer estar na Assembleia de Deus do Ministério Sul Fluminense aqui em Angra dos Reis. Os congressos em geral são sempre marcados com uma presença muito gloriosa da parte de Deus, e hoje não foi diferente. Quanto à mensagem, Deus tem nos trazido uma mensagem de edificação, de consolo e também de despertamento, né? São pelo menos duas frentes importantes de Deus para nós nessa mensagem. Amém. E nessa noite, a missionária leu uma referência em Jó. E a palavra-chave que nós vimos nessa mensagem foi ouro. A palavra ouro. E tocou muito nossos corações. Para quem não veio, nesse primeiro dia do Congresso da Comadesf, em que a missionária poderia resumir para que essas pessoas que estão em casa receba um pouco dessa palavra, missionária? Pelo menos duas coisas são bem importantes, né? Eu como ouro e o outro como ouro. Eu como ouro é eu entender que ninguém me amou como Jesus me amou. Em Jó capítulo 28, dos versos 1 ao 11, se traça um caminho, né, do mineiro em busca do ouro. E há ali uma tipologia muito poderosa, né, dessa busca de Cristo pelas nossas vidas. E existem pessoas que dizem: ah, eu sou barro, eu sou um coitadinho, eu sou um caquinho. E na verdade nós somos um barro ou barro na nossa essência, mas não no nosso valor. Nosso valor não é de barro, nosso valor é de ouro. Então eu como ouro, eu fui resgatado, fui amado, ele me valorizou, ninguém fez por mim o que ele fez. Mas há um lado também muito importante nessa mensagem, que é o outro como ouro. Eu também preciso olhar para o outro e saber o quanto foi difícil para Jesus trazê-lo até aqui. Eu digo difícil no sentido de trabalhoso, o quanto Jesus fez, e agora eu preciso amar, cuidar, ajudar, promover a edificação desse irmão. Há um ponto interessante na mensagem, quando a gente fala que há um momento na busca pelo ouro que o mineiro vê esse ouro coberto por pedras. E às vezes a pessoa chega assim em nossas igrejas, né? Ama o Senhor, quer servi-lo, mas ainda tem muitas pedras em volta. Só que Jesus ungiu as nossas mãos para tirar todas essas pedras. Na casa de Deus, ninguém desiste de você. Aqui a gente tira uma pedra de cada vez até o melhor aparecer em você.